Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Conheça o que é a epilepsia. Reunião discute as projeções econômicas para o Estado em 2017. O trecho da Bernardo Saião ficará interditado por 30 dias. Bairro de Canudos continua sem água. Polícia Rodoviária Federal promove encontro para falar da segurança nas fronteiras. Paróquia de Santa Paula Fracinete promove ações de saúde e lazer para a comunidade. E uma exposição de fotos de pessoas apaixonadas por avião. Hoje é quinta-feira, 26 de janeiro. Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de uma doença grave e que pode se manifestar em qualquer momento da vida, a epilepsia. Caracterizada por crises, a epilepsia, quando tratada, garante uma vida normal às pessoas. O acompanhamento médico é essencial. Nós conhecemos uma mãe que busca tratamento da doença para o filho autista. Aos 3 anos de idade, Lucas foi diagnosticado com autismo severo e a criança que falava e interagia simplesmente mudou. O diagnóstico agravou quando, depois de vários desmaios, foi descoberta a epilepsia. A priori, eu pensei que fosse uma coisa simples, né? Não tinha conhecimentos. O meu conhecimento era um conhecimento básico, né? Eu como muitos, pensava que era... que ele só ia se debater e fazer aquela crise e ia sair da crise. Mas depois de ser feito uma ressonância magnética, um mapeamento, e ter visto que a ressonância magnética veio patológica, né, totalmente alterada, áreas cerebrais dele alteradas, e a gente viu que o caso era mais grave. A epilepsia é uma doença comum que afeta qualquer pessoa em diferentes idades. O diagnóstico pode ser dado a partir de 2 eventos de desmaios não provocados e o tratamento é, na maioria das vezes, medicamentoso. Epilepsia é uma predisposição individual do indivíduo a ter crises convulsivas. Essas crises convulsivas, elas podem ter várias causas. Causas essas que podem ser genéticas ou adquiridas. E essas causas podem variar de acordo com a idade. Assim, geralmente na infância ou na criança pode ser em decorrência de complicações do parto, de infecções durante a gestação. Na fase adulta pode ser, como eu falei, uma doença genética. Nos idosos pode ser em decorrência de um AVC, de um tumor cerebral. Enfim, tem infinitas causas que fazem com que o indivíduo possa ter epilepsia. A epilepsia pode se apresentar de muitas formas. Tremores, apagões, choques... O Lucas já apresentou todas elas. O Lucas às vezes ele me dá um grande susto. Do nada, ele convulsiona, atinge muito a região facial dele e a ocular dele, ele começa a tremer várias vezes, o rosto fica deformado e o olho não para, treme. Então, são vários tipos, é ausência, é estar com ele aqui, de repente ele cai, apavora. E, às vezes, ele fica roxinho, como sábado, ele ficou ausente quando foi. Ele não estava mais respondendo, mais nada. E a gente estava preocupada, porque eram várias crises atrás da outra. E são choques que dá, né, estremedeiras. E ele estava ficando roxinho. E a gente disse, não, bora levar. Na literatura, tem que 1/3 dos pacientes epiléticos são considerados refratários. O que quer dizer isso? É que mesmo eles tomando remédios, eles vão ter crises convulsivas. Esses pacientes, eles são mais difíceis de tratar. Porque são pacientes que, às vezes, usam 2 ou 3 medicações e, mesmo assim, continuam tendo convulsões. Aí, esses pacientes, o ideal é que estejam acompanhados por neurologistas. Eu, por exemplo, sou especialista em epilepsia e a gente tenta, enfim, da melhor maneira possível, arranjar uma combinação. Todo ano são lançados medicamentos novos para epilepsia para ver a melhor maneira possível deles terem menos convulsões. A epilepsia tem tratamento, mas o resultado depende de cada paciente. Na maioria dos casos, na grande maioria, o tratamento é feito com uso regular e contínuo de, a gente chama de, drogas antiepiléticas. No caso do Lucas, a Dery ouviu dos médicos uma resposta que nenhuma mãe gostaria de ouvir. Todas as medicações foram feitas, né? E sem resultado algum.
é um caso grave que precisa ser melhor estudado. Só que aqui em Belém não tem mais nada para ser feito. Tudo de exame que Belém poderia, que até o plano nem cobre, mas a gente custeou, pagou, fez o custo particular, né, com a ajuda de amigos, e não teve resultado algum. Né? A médica virou para mim o computador, olha, tudo que eu podia fazer de medicamentos, conhecimento, tudo foi feito. Agora a gente precisa fazer o vídeo EG, mas esse exame não tem aqui em Belém, só tem em São Paulo. Mas a esperança é grande. Um exame que é realizado em São Paulo pode garantir um diagnóstico melhor e um tratamento mais adequado ao caso do Lucas. Não, a gente não tem esperança. A gente está colocando toda a nossa fé, tudo que eu... Tipo assim, como eu não tenho condições financeiras de bancar um exame que custa R$3.720, de uma consulta médica que custa R$900, né? É, a gente pretende, claro, né, de fazer o quê? Levantar essa campanha com a ajuda de amigos que surgiram. Não, vamos fazer uma campanha para o Lucas. A gente precisa disso. A gente precisa resgatar. A vida do meu filho é a coisa mais importante que existe. Você pode não conhecer a vida do Lucas, mas é uma criança, é um anjo especial que Deus nos deu. Então, por favor, ajude ele, né? Não é a mim que você está ajudando. Você está ajudando um anjo só a permanecer por mais e mais tempo entre a gente. Porque eu não consigo me imaginar sem o Lucas. Né? Não consigo imaginar minha vida sem ele. E quem quiser ajudar o Lucas pode acessar a página da campanha no Facebook ou ligar para os telefones 991378932 ou 3235-5121. E ainda sobre saúde, um dado alarmante. São mais de 170 casos de febre chikungunya no município de Xinguara, somente nos 21 primeiros dias deste ano. Com 174 casos registrados, o município está em estado de alerta. Alguns bairros apresentam índice de infestação predial de 17%. Estando bem acima do recomendado pelo Ministério da Saúde, que é 1%. Dois óbitos já foram confirmados, outros três casos estão sob investigação. A Secretaria de Saúde Estadual já pediu o apoio do Ministério da Saúde e atua com a investigação e reforço de medicação e clínica dos casos graves suspeitos, com o apoio de uma equipe do Instituto Evandro Chagas. O vírus da febre chikungunya é transmitido pelo mesmo vetor da dengue e da zika, o Aedes aegypti, e provoca febres e dores musculares. E devido ao surto de febre amarela no estado de Minas Gerais, redobraram os cuidados com a doença em todo o país. No Pará, a Secretaria de Saúde emitiu um alerta para 12 municípios do oeste do estado que devem aplicar a vacina para grupos prioritários. Mayra Leal tem os detalhes. Larissa, a CESPA destaca que a recomendação é apenas um alerta e não uma campanha de imunização. Por isso, as pessoas não têm data para começar ou terminar de se vacinar. Mas é importante que a vacina seja feita nos 12 municípios que receberam o alerta para a febre amarela. Veja agora quais são os municípios. Todos os municípios ficam no oeste do estado e são Alenquer, Almerim, Curuá, Belterra, Juruti, Mojuí dos Campos, Monte Alegre, Óbidos, Oriximiná, Placas, Prainha, Santarém e Terra Santa. Lembrando que a vacina é destinada apenas a grupos prioritários. Mayra Leal para Nazaré Notícias. Agora vamos falar de economia. Representantes da economia paraense e nacional se reuniram no prédio da FIEPA para discutir como o cenário econômico do estado deve reagir em meio à crise financeira do Brasil. O evento reuniu tanto representantes do governo quanto especialistas em economia, que discutiram durante o encontro quais as expectativas para a economia local ao longo de 2017. Foi abordada desde as negociações internacionais da indústria até os indicadores das relações econômicas locais. No encontro foram apresentados também os planos e metas para 2017, destacando ainda o programa Pará Social, que busca movimentar a economia paraense por meio da melhoria na renda da população do estado.
E para esclarecer o que foi discutido ontem durante a reunião e apontar as projeções da economia no Pará em 2017, Mayra Leal conversa com Eduardo Costa, presidente da Fundação Amazônia de Amparo a Estudos e Pesquisas, a FAPESPA. Não é isso, Mayra? É isso mesmo, Larissa. O seminário ontem discutiu sobre as projeções e perspectivas para o cenário econômico aqui no Pará em 2017. E para conversar um pouco mais sobre isso, eu trago comigo aqui o Eduardo Costa, que é presidente da FAPESPA e que organizou esse seminário, né, Eduardo? Eduardo, obrigada por conversar conosco. Lembrando ao telespectador que quem quiser mandar sugestões de tema para entrevistas, dúvidas ou questões, pode fazer através do nosso WhatsApp. Eduardo, o seminário reuniu vários órgãos, né? É um grupo de estudo, é um grupo que já é comum essa reunião ou foi algo extraordinário? Não, o grupo já existe desde 2015. O grupo chama-se Grupo Interinstitucional de Estudos e Análises Conjunturais. Nós hoje congregamos 32 organizações, desde secretarias de Estado, entidades de classe, instituições financeiras. E nós reunimos periodicamente, uma vez por mês nós fazemos uma reunião, sempre às últimas quartas-feiras do mês, com o objetivo de discutir a conjuntura econômica mundial, nacional, mas principalmente os rebatimentos dessa conjuntura no estado do Pará. E esse grupo, desde 2016, criou o hábito de lançar o ano com um grande seminário. Então nós fizemos ontem na FIEPA, no auditório da FIEPA, um seminário com as perspectivas para a economia brasileira e paraense em 2017, no qual nós apresentamos um cenário com projeções para a economia do estado do Pará em 2017. Certo. E a economia do Pará, ela tem sido muito influenciada pelo cenário nacional, não é? A gente pode dizer que aqui no Pará existe também esse estado de crise, de recessão? Bom, a crise é generalizada. O Brasil passa por um momento, que eu diria, sem precedentes na sua história republicana. É a maior crise econômica da história recente brasileira. Eu diria que nós estamos entrando agora na terceira década perdida em 40 anos. Nós tivemos um PIB de 2014 de 0,5%, uma queda expressiva do PIB de 3,7% em 2015. Em 2016, uma queda de 3,49%. As projeções para 2017 indicam que o PIB do Brasil deverá, entre FMI 0,2% e Banco Central 0,5%, portanto, uma estagnação econômica. E esse cenário econômico, que hoje já tem mais de 13 milhões de brasileiros desempregados, somente em 2016 foram 1.300.000 brasileiros desempregados, afetou todos os estados da federação. Alguns com maior intensidade, outros com menor intensidade. E o estado do Pará, no ano de 2016, também foi impactado. Nós tivemos uma queda do PIB de 0,18% e um saldo negativo no mercado de trabalho de 39 mil postos de trabalho. Fundamentalmente, eu diria, a construção civil respondeu por, eu diria, 21 mil postos de trabalho, o setor de comércio com 8 mil postos de trabalho e a indústria de transformação em terceiro lugar. Para 2017, as nossas projeções é que a economia brasileira, e aí há uma divergência, alguns analistas acreditam que o Brasil começa a se recuperar no segundo semestre, outros só pós-período eleitoral 2018, mas o fato é que nós teremos ainda no primeiro semestre de 2017 um ano muito complicado. A perspectiva é que o mercado de trabalho brasileiro perca em torno de 515 mil trabalhadores, um saldo negativo, e isso vai impactar todas as unidades da federação, inclusive Pará. Nós lançamos, a FAPESPA lançou uma projeção para o PIB do estado do Pará em 2017 de 1,27%, um crescimento, puxado basicamente por três setores. A expansão da soja, eu diria que a entrada em operação das demais turbinas da hidrelétrica de Belo Monte, e a entrada em operação da mina S11D da Vale, encanando os Carajás, que em 2017 deverá produzir 22 milhões de toneladas de minério de ferro, ou seja, o Pará irá produzir em 2017 150 milhões de toneladas de minério de ferro. Com isso, o Pará deverá crescer 1,27% do PIB. Mas as nossas projeções apontam que deveremos ter um saldo negativo no mercado de trabalho no estado do Pará, em torno de 21 mil trabalhadores, fundamentalmente nos setores da construção civil e no setor de comércio. Ano passado, o desemprego no Pará, os 39 mil postos de trabalho, drenaram aproximadamente 100 milhões da renda do trabalhador paraense. E isso fará muita diferença no setor comercial do estado do Pará em 2017.
E Eduardo, para o telespectador entender um pouco melhor esse cenário, eu queria que tu explicasses para a gente o que é o PIB, né? Que é uma sigla muito comum que a gente ouve, mas assim, explicar para o telespectador entender melhor, né, o que é o Produto Interno Bruto e como ele influencia na economia. Bom, eu diria que o Produto Interno Bruto ele é uma medida da atividade econômica de um país ou de um Estado. Ele é a somatória de todas as riquezas produzidas por uma sociedade em um dado período de tempo. Por exemplo, o Estado do Pará, nosso PIB, nós tradicionalmente decompomos na atividade agropecuária, no setor industrial e no setor de serviços. O que, é que os dados demonstram sobre isso? Primeiro, a atividade agropecuária no Estado do Pará vem crescendo. A soja é um exemplo disso. Então, a agropecuária que há 10 anos atrás representava em torno de 6% da atividade econômica do Estado do Pará, portanto do PIB paraense, deverá chegar em 2017 representando algo em torno de 13%. O setor de serviços é um setor que cresce fortemente na economia do Estado do Pará. Então, o PIB é isso, é uma medida da atividade econômica que, de certa forma, sintetiza o dinamismo de uma economia. No caso do Estado do Pará, deveremos, como eu disse, crescer algo em torno de 1,27%, enquanto o Brasil deverá ter um crescimento de até 0,5%. Certo, Eduardo. Voltando para o seminário de ontem, né, quais foram os principais projetos e projeções apresentadas para esse ano, dentro desse cenário que você falou? Bom, nós começamos discutindo um pouco o cenário econômico mundial. E aí a perspectiva da economia mundial é de um crescimento em torno de 2,7%. E quatro fatores chamam a atenção. Primeiro, a estabilização da taxa de crescimento da China, que impacta fortemente o Estado do Pará, porque é o nosso principal mercado consumidor. A perspectiva de crescimento da economia norte-americana de 2,2% em 2017, fundamentalmente em função das ações que deverão ser adotadas pelo novo governo Trump, de uma política fiscal mais expansionista. E os Estados Unidos é o segundo mercado mais importante para o Estado do Pará. A economia da América Latina deverá ter um crescimento em torno de 1,2%, puxado para baixo pelo fraco desempenho do México, da Argentina e da Venezuela, e do Brasil também, e o desempenho da União Europeia, um desempenho extremamente modesto, crescendo a União Europeia como um todo, menos de 2%. Então isso desenhou um pouco o cenário internacional e uma diminuição, principalmente, da taxa de crescimento do comércio internacional, que deverá crescer em torno de 3,8% em 2017, uma taxa bem inferior do que já fora no passado recente. Bom, o Brasil foi apresentado um pouco as projeções para a economia brasileira, eu já citei duas aqui, como PIB e mercado de trabalho, e o foco, o estado do Pará. Num segundo momento, o seminário apresentou as medidas que o governo do Estado vem adotando para, de certa forma, reverter ou amenizar esse cenário. Então, foi apresentado um programa mais amplo, que é denominado de Pará Sustentável, e que engloba o Pará 2030 e o Pará Social. E o que são esses programas, o Pará 2030 e o Pará Social? Você sabe informar um pouco quais são as metas dele, como ele vai trabalhar em articulação a esses órgãos no Estado? Bom, o Pará Social, ele complementa o Pará 2030. O Pará 2030, ele é, diria que, um amplo programa de incentivo à atividade econômica do Estado do Pará. O governo do Estado, através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, mapeou 24 cadeias produtivas e selecionou 14 cadeias produtivas estratégicas que estão sendo trabalhadas com prioridade pelo governo do Estado. O objetivo é verticalizar a produção, gerar emprego, agregar valor, mas, acima de tudo, buscar uma melhor distribuição da renda do Estado do Pará, de modo que, no ano de 2030, o Estado do Pará possa igualar a renda per capita do cidadão brasileiro. Hoje nós temos uma renda per capita do cidadão paraense, que é a metade da renda per capita do cidadão brasileiro. Ou seja, nós precisamos superar não só a desigualdade, mas também a pobreza no Estado do Pará. E o Pará Social, portanto, ele é o olhar que tem por objetivo pensar a inclusão social e diminuir a vulnerabilidade social do cidadão do Estado do Pará. Nós temos hoje aproximadamente 1 milhão e 200 mil pessoas no Estado do Pará vivendo abaixo da linha da pobreza. Nós temos uma economia que é puxada pelo setor extrativo mineral, puxada pelo agronegócio, puxada por grandes projetos de infraestrutura que fazem com que o Pará receba um conjunto muito grande de imigrantes. As pessoas chegam ao Estado do Pará com baixa formação técnica, baixa formação profissional, não conseguem se inserir no mercado de trabalho e elas acabam, de certa forma, pressionando o Estado por melhores políticas públicas, mas, acima de tudo, são cidadãos que requerem uma atenção especial do Estado, e aí o Pará Social procura priorizar municípios, procura priorizar ações estratégicas que gerem cidadania e inclusão social.
Tá certo, Eduardo. Muito obrigada pelas informações, obrigada por conversar conosco. E lembrando que você pode participar do Nazaré Notícias enviando dúvidas, questões e sugestões de temas para as entrevistas em estúdio através do nosso WhatsApp. Larissa, eu volto com você. Obrigada, Mayra. Obrigada, Eduardo Costa. E ainda sobre o cenário econômico, cerca de 10 mil clientes da agência do Banco do Brasil, localizada no bairro Estação Experimental, em Rio Branco, no Acre, devem ser remanejados para outras agências. A mudança é parte do plano de reestruturação da entidade, anunciada em novembro do ano passado. O plano de reestruturação inclui a desativação de duas agências bancárias em Rio Branco e a transformação de uma agência no município de Assis Brasil em um posto de atendimento. E agora vamos falar de trânsito. Por conta das obras da macrodrenagem da bacia da Estrada Nova em Belém, um novo trecho da Avenida Bernardo Saião foi interditado para obras. O trecho interditado para o tráfego de veículos e pedestres fica entre a passagem Rui Barbosa e a Travessa 20 de Fevereiro, no bairro do Guamá. Com um bloqueio, as linhas de ônibus continuam seguindo pelo itinerário já realizado. E como já vem ocorrendo há alguns anos, o motorista que estiver na Avenida José Bonifácio e quiser chegar à Avenida Perimetral, deve desviar pela Rua Barão de Garapé-Miri e pegar a Augusto Corrêa. Segundo a Prefeitura de Belém, a interdição é necessária para realizar mais uma etapa da obra na bacia da Estrada Nova e deve durar cerca de 30 dias. Cerca de 300 proprietários de veículos estão sendo notificados pelo Detran do Amapá para retirarem em um prazo de até 60 dias os carros e motos retidos no órgão. A medida é uma das etapas que antecede o leilão de veículos previsto para este ano. Entre os veículos que serão leiloados estão os apreendidos por falta de pagamentos do IPVA e que não foram retirados. Atualmente existem mais de 4 mil automóveis e motocicletas retidos no pátio. E vamos acompanhar agora a previsão do tempo para esta sexta-feira em alguns municípios da Amazônia. Em Belém, capital paraense, a previsão é de tempo nublado, com possibilidade de pancadas de chuva. A temperatura mínima prevista é de 23 graus e máxima de 34. Já em Alenquer, oeste paraense, a previsão é de tempo nublado e pode chover durante a tarde. A temperatura mínima prevista é de 23 graus e a máxima de 29. Já em Macapá, capital amapaense, a previsão é de tempo nublado e a temperatura mínima prevista é de 24 graus. A máxima fica em 33. No último final de semana, 21 bairros de Belém ficaram sem água. A promessa da Companhia de Saneamento do Pará era de retorno na distribuição no domingo, dia 22. Porém, os moradores da Alameda Santo Agostinho, no bairro de Canudos, continuam sem água. O transtorno é tanto que eles precisam comprar diariamente garrafões de água mineral para as atividades básicas. A interrupção no abastecimento de água em 21 bairros da capital, que estava prevista para iniciar na sexta-feira a partir das 21 horas, chegou mais cedo para os moradores da Alameda Santo Agostinho. E até agora não acabou. Na rua que fica no bairro de Canudos, a falta de água tem sido constante. De manhã não dá água nem à tarde. Dá pela parte da noite, na torneira baixinha, dá aos poucos, vai e volta. Inclusive, tem pessoas operadas aqui, tem idosos, tem crianças, tem gente especial que precisam da água para tomar banho. E os filhos vão buscar num poço. Segundo a moradora, além delas, mais de 30 famílias estão sendo afetadas com um problema que já existe desde o ano passado. O que fez com que os vizinhos se reunissem para levar a COSAMPA um abaixo-assinado, relatando o problema. Mas, até agora, não obtiveram respostas concretas da Companhia de Saneamento. Foi protocolado, os moradores, foi em 2016, logo no início, e até agora não foi feito nada. Nós estamos em 2017 e agora é totalmente a falta de água, sem água, nada.
Em nota, a COSAMPA informou que o problema no bairro de Canudos ocorre no 5º setor de abastecimento e que deve ser normalizado ainda hoje. E por falar em serviço público, exibimos ontem aqui no Nazaré Notícias uma reportagem sobre os atendimentos no Procon Pará, em que a concessionária de energia lidera as reclamações no órgão. Em resposta, a CELPA nos informou que aumentou o número de postos de atendimento e que tem participado de feiras de conciliação para tratar e resolver as demandas de seus clientes. A concessionária também orienta que as reclamações podem ser realizadas em um de seus canais de atendimento por meio do 0800 091 0196 ou pelo site da CELPA ou ainda nas agências de atendimento. E você acompanha ainda nesta edição, Polícia Rodoviária Federal promove encontro para falar das seguranças nas fronteiras. Paróquia de Santa Paula Fracinete promove ações de saúde e lazer para a comunidade. E uma exposição de fotos de pessoas apaixonadas por avião. Voltamos com Nazaré Notícias falando de segurança nas fronteiras. A Polícia Rodoviária Federal realizou em Belém o primeiro encontro sindical da Amazônia Legal para discutir com diversos sindicatos de policiais da região melhorias para os servidores que atuam nestes locais. A reunião busca discutir a regulamentação da Lei 12.855, que em 2013 instituiu a indenização ao ocupante de cargo efetivo que exerça sua função em localidades estratégicas de prevenção, controle e fiscalização de delitos nas fronteiras. Os sindicatos discutem agora uma adicional de fronteira, que funcionaria como um estímulo para os servidores permanecerem na região. É uma lei que veio trazer um direito a um adicional para o servidor público que trabalha, servidor público da Receita Federal, da Polícia Rodoviária Federal e outros órgãos, fiscais agropecuários, fiscais do trabalho, que trabalham na região amazônica, em situações, que é uma região inóspita, né? Em situações similares aos servidores que trabalham em fronteiras. Na verdade, a lei contempla os servidores que trabalham nas fronteiras e os servidores que trabalham em regiões de difícil fixação de servidores, que é o caso da Amazônia Legal. De acordo com o sindicato, o que ocorre hoje é que muitos servidores abandonam estas regiões pela falta de estrutura, fazendo com que estas áreas acabem ficando desprotegidas. A fronteira molhada, que é a região amazônica, a Amazônia Legal, ela está desprovida de servidores públicos nos principais órgãos de fiscalização e de policiamento. Dentre eles, a gente destaca a Polícia Rodoviária Federal, claro, nosso órgão, a Polícia Federal e a Receita Federal. Tem outros órgãos que são beneficiários da lei. E ainda falando em segurança, foram definidas as pautas a respeito da questão carcerária em Manaus. A Defensoria Pública Estadual do Amazonas pretende organizar mutirões carcerários. Cerca de 80 defensores vão identificar a situação de cada preso para identificar quem já cumpriu a pena ou não precisa estar no cárcere. O Ministério Público do Amazonas vai traçar linhas de estratégias para a atuação e avaliar a situação do massacre nos presídios de Manaus. E a Procuradoria-Geral do Estado deve reavaliar os contratos firmados no campo da terceirização. 1.000 famílias paraenses irão receber os títulos definitivos de suas propriedades rurais aqui no Estado. A primeira parte foi entregue ontem em Belém. A cerimônia reuniu representantes do governo federal, prefeitos de municípios do Pará e agricultores familiares. Ao todo, 185 títulos foram entregues ontem em cerimônia na capital paraense. Os beneficiários são agricultores dos municípios de Acará, Tomé-Açu, Concórdia do Pará e Bujaru. A entrega faz parte do programa Terra Legal, que realiza a regularização fundiária de ocupações em terras públicas federais na Amazônia. Hoje será a vez dos agricultores de Alenquer, Brasil Novo, Medicilândia, Vitória do Xingu, Porto de Mós e Pacajás receberem os títulos. A cerimônia será realizada em Altamira e deve contemplar 429 trabalhadores. A última cerimônia de entrega será amanhã em Santarém e deve contemplar os agricultores dos municípios de Rurópolis, Belterra e Mojuí dos Campos.
O Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, está realizando um pente fino nos benefícios pagos pela Previdência. É o programa de revisão dos benefícios por incapacidade, que deve chamar em todo o Brasil 530 mil segurados que estão há mais de 2 anos sem perícia. Mayra Leal tem mais informações. Larissa, no Pará, mais de 23 mil benefícios de auxílio-doença e mais de 15 mil aposentadorias por invalidez devem passar por esse pente fino. Após receber o comunicado, o segurado tem até 5 dias úteis para agendar a sua perícia, que deve ser feita pelo telefone 135. Caso ele não fizer o agendamento ou não comparecer à data marcada, ele pode ter o benefício cancelado. Lembrando que essa ação visa alcançar aquele beneficiado por auxílio-doença que não faça por uma revisão há mais de 2 anos e também o aposentado por invalidez com menos de 60 anos. Mayra Leal para o Nazaré Notícias. A rede de ensino de Rondônia abriu 4.300 vagas para novos alunos em Ji-Paraná, Presidente Médici, Urupá e Alvorada do Oeste, municípios da região central de Rondônia. A pré-matrícula online está aberta e poderá ser realizada através do site matricula.seduc.ro.gov.br. O início das aulas está previsto para o dia 6 de fevereiro. Para realizar a matrícula, é necessário apresentar a declaração de escolaridade ou a transferência da escola anterior, a carteira de identidade, a certidão de nascimento, o CPF, o comprovante de endereço e a carteira do Bolsa Família, quando for o caso. E agora vamos falar de solidariedade. Um dos braços sociais da Igreja de Belém é o Ministério da Caridade, que reúne comissões que atuam na defesa da vida e auxilia pessoas marginalizadas socialmente. O grupo se reuniu nesta semana para planejar as atividades do ano. O Ministério integra organismos como as pastorais do enfermo, carcerária, do menor, do idoso, dos surdos, da criança, além da Comissão de Justiça e Paz, a Cáritas de Belém, a Missão Belém, entre outras. O primeiro encontro do ano do Ministério foi durante esta semana e reuniu os coordenadores das pastorais sociais atualmente na paróquia. Da reunião saiu o planejamento das atividades da caridade da Arquidiocese de Belém para 2017. Entre os destaques está a preparação para a Assembleia Arquidiocesana de Pastoral, que deve ocorrer em novembro na capital paraense, refletindo sobre o tema Evangelizar, a graça, vocação e identidade da Igreja. As pastorais interessadas em participar do Ministério da Caridade podem procurar a Cúria Metropolitana de Belém. E ainda sobre o trabalho social da igreja, a paróquia de Santa Paula Fracinete, na cidade de Nova Assis, promove uma semana diferente para a comunidade, com lazer, saúde e evangelização. A diversão não para, para quem é criança. A gente já brincou aqui, a gente já estava brincando de ping-pong. A gente ficou na gincana. Porque aqui é muito legal, que eu fiz novos amigos. Aí eu brinco bastante aqui, que eu tô de férias. Eu tô achando legal que esse dia aqui, porque eu gosto muito de escorregar na piscina de espuma, né? Aí, muito legal, eu gostei. Olha, eu fiz vários tipos de coisa, eu faço catequese. Eu acho que eu quero me batizar aqui, assim, porque eu acho que a minha religião é a católica. Os pequeninos também se divertem em uma atividade menos agitada, que exige concentração e criatividade. Eu vou ganhar. Eu tô pintando. Brincamos de roda, brincamos de bambolê. Os jovens também não ficam de fora. Vôlei, tênis de mesa e sorrisos chamam a atenção e aproximam muitas pessoas da igreja. Sim, tipo no grupo que eu tô, a pastoral da catequese, entrou mais 4 jovens para participar da catequese. E no grupo Jovens em Missão, também que eu estou, entraram mais jovens querendo, procurando a mais. Isso é muito bom, porque percebemos que o jovem ainda quer ser alguém dentro da igreja. Um dos maiores incentivadores disso tudo é o pároco, Padre Ida Mormota. Ele, além de apoiar a ideia, aproveita para interagir com os jovens. A ideia partiu da nossa equipe responsável pela festividade, que propôs dentro do calendário da paróquia que tivesse um momento, uma semana no caso, que proporcionasse um pouquinho de lazer, né, para os nossos paroquianos. Acho que já temos muitas atividades específicas para evangelização,
para ações missionárias, etc. E às vezes falta um pouquinho a gente parar, né, para um pouco de diversão, mas uma diversão lúdica, né, onde principalmente para as crianças e jovens eles possam ter uma convivência sadia, aprender alguns valores, né? E a semana se propõe a isso também. É uma forma de diversão, mas uma forma de ensinamento também, onde muita gente vai ter muita coisa para aprender, com certeza. A ideia de promover essa semana de lazer foi de Lucilene, que faz parte da coordenação da festividade. Nós temos que aproveitar toda a juventude que tem aqui na nossa igreja. E hoje em dia a juventude não tem um espaço, muitas vezes se reúne em rodinha, na porta de casa, para pensar outras coisas. Então, por que não estar num espaço bom, seguro, um ambiente de igreja, tendo não só evangelização, mas esporte também? A gente quer mostrar que o jovem, a criança, o adulto, eles podem se divertir dentro da igreja, sem necessariamente precisar ter bebida, ter outras coisas que a gente sabe que o mundo está oferecendo. A brincadeira vai até sábado e ainda tem muita programação pela frente. Para as crianças tem gincana, tem o baby com pintura facial, desenhos. Para os jovens já houve torneio de futsal, torneio de futebol, de vôlei. Estamos tendo ping-pong. Nós vamos ter na sexta-feira a oficina de judô e de karatê. Tem uma atividade com o Detran na amanhã. Nós temos também, para as crianças no sábado, um passeio de trenzinho aqui pelos arredores, né? Para os adultos, nós tivemos uma inscrição para uma trilha lá no Parque do Tinga, que foi assim, um sucesso, né? Tem gente querendo se inscrever até hoje, mas a gente já encerrou em 60 vagas mesmo, né? Então, uma semana assim, muito diversificada, com atividades para todas as idades, oficina de artesanato também, muita coisa mesmo. Já na paróquia de São Francisco, no Tapanã, acontece essa semana a Conferência Jovem, o Amor Humano no Plano Divino. O encontro discute os 7 pecados capitais. Durante a semana de programação, a igreja no Tapanã tem ficado assim, lotada de jovens que refletem sobre o amor divino e os ensinamentos de Deus. O tema central da conferência são os pecados capitais. Na programação, missa, reflexão, apresentações culturais, oração e louvor. O bispo da Diocese de Castanhal, Dom Carlos Vezelete, foi um dos convidados para refletir. Pecados cabeças que produzem tanto mal no coração do homem e na história do mundo. E esta noite eu fui convidado a falar um pouco sobre o pecado capital da inveja, que faz com que nós nos esqueçamos daquilo que Deus faz por nós, do dom que Ele deu a cada um de nós, e ficamos olhando com olho gordo para o outro, querendo o que é próprio do outro. A programação segue até este sábado e é aberta à comunidade. O grupo teatral Cauré realiza nesta sexta-feira, dia 27, o lançamento da 32ª edição da peça Paixão de Cristo. O evento será no Teatro Municipal Vitória, em Santarém, a partir das 19 horas, e vai reunir dança, teatro e uma apresentação especial, cenas interpretadas na língua brasileira de sinais. O espetáculo é aberto ao público e foi organizado em parceria com várias igrejas cristãs. O Aeroporto Internacional de Belém completou 58 anos de fundação nesta semana. Para comemorar a data, foi montada uma exposição com imagens feitas por apaixonados por fotos de avião. Espaço de despedidas e reencontros, o aeroporto é uma das principais portas de entrada de uma cidade. O de Belém, no bairro do Valdecães, já realiza esse papel há 58 anos. Em comemoração, o espaço abriu uma exposição fotográfica. As fotos retratam os detalhes de imagens cotidianas no aeroporto, mas vistas pelos olhos de quem é apaixonado por aviação. Aeronaves, pista de pouso e a rotina do espaço, pessoas que por lá passam e sua movimentação diária. Além de visitar a exposição, o público pode escolher suas fotos preferidas, que serão premiadas no encerramento da mostra. As imagens podem ser apreciadas e selecionadas no saguão do aeroporto até o dia 23 de fevereiro.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie para o nosso WhatsApp. O número é 98802-3444. Não esqueça de enviar seu nome e o local de onde envia. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionnazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui.